Rodrigo. O negão já foi. Ô, Rodrigo. O negão já foi na nossa frente? O negócio tava atrás de nós, Rodrigo? Ah não, vai enrolar disso aí? Não é possível. Vai enrolar com essa moto aqui, irmão, não é possível. Ah, que isso, hein? Aí galera, tá vendo? Nem tudo é moto. O piloto também manda, né, cara? Olha aqui. Piloto, roiou. Aí. Gás, gás. Roia. Roia da gás, gás. Aí, 230 aí, ó. Ah, só porque eu falei, ó. O cara foi embora, foi não, velho? Foi, viu, Rodrigo? Morro, cara, a gente não sobe sentado, velho. Casa da gás, gás roiou. Ó, o João, ó, o João! Aí galera, João, hein? Que trilha certa. Vai, João. Vai vir. Joga uma pra baixo, viado. Cadê a primeirinha pra acabar de subir? Joga aqui, ó. Cadê o negão? Galera, o negão lá embaixo, lá. Sai daí, João. De novo, João? Fudeu. Galera, negou o segundo cabritano, hein? Olha o roi da gasgada de novo aí, ó. É roi, hein, gasgada. Ô, João. A gente vai parando aqui, você põe primeiro e continua a subir. Deixa ela perder a pressão, não. Viado, muda na moto, sai reto. Ó, João. Vamos ter mais pressão que a outra. Aqui é leve, viu, galera? Paredão aqui não é muito pesado, não. Todo mundo subindo 230 aí, ó. Ninguém olhou muito. O cara tá de primeira? Ah, tornadona guerreira. Sai daí! Fodeu, cara! Ah, não. Ah!
IWR. Nossa, 450? Nossa senhora! É guerreira, hein, irmão? Quase que não veio, hein? Essa é guerreira, hein, irmão? Guerreira essa aí, hein? 450 guerreira, hein? Tá cheio de gracinha mesmo? Você tá cheio de gracinha hoje mesmo? Vambora que você tá agarrando a trilha, hein? Tá, tá mesmo. Cadê o João? A todo João? Já pegou? Esse cara da mulher, Rodrigo? 450. Olha os caras trilheiros da paz aí, ó. Olha o trilheiro da paz. Vai rolar todo mundo de Carmópolis. Nossa senhora. O cara é trilheiro da paz de Carmópolis. Quase que rolou, hein, Fábio? Porra. Ah, não vai não. Olha o puxador. Olha aqui, olha o puxador. É, puxador, conhece a cidade, a trilha toda da cidade, hein? Oi, eu aqui, hein? É todo mundo, ah. É possível? Aí encheu o cano, hein? Aí encheu o cano. Ai, ai, ai. Uhul. Ah, touro bandido. É, Roberto, o negão tá deslanchando sua moto, ó. Olha, Roberto, negão. Olha o negão, Roberto! Ei, Roberto! Olha o negão na sua moto, Roberto! Negão tá escalmando. Ô gente, nós estamos esperando é só o João, viu? Ô João, esperando é só o quê? Você roiou? Subi de novo, né, João? Agora eu vou ver se você sobe, viado. Seu voo, você mata de amarelo? É. Próximo é o João, hein? R$100 você vai subir ou não, Rodrigo? Olha o João, hein, galera. Vai vir. Vai perder os 100 conto, Rodrigo. É ele. Ei, Rodrigo! Ei, Rodrigo! Ô, oh, João! Quebra essa árvore aí, João! Ô, João, essa árvore aí, ó. Põe o nome nela também, João. Sai reto, viado. Vou esperar você.